Você sonhou com bezerro? Aqui em cima, no card deste vídeo, eu tenho uma playlist de sonhos com bezerro. Dê uma olhada porque os vídeos vêm a somar na busca pelo aumento do seu saber. Uma pessoa sonhou e compartilhou conosco, diz o seguinte: sonhei com dois bezerros. Eram brancos e lindos, amáveis e bem gordinhos. Bom, provavelmente está figurando dois bezerros brancos porque você está ali em perfeito equilíbrio quanto à sua contabilidade cósmica, karma e dharma. Tudo aquilo que fazemos de bom gera dharmas, são pontos que são anotados na contabilidade cósmica. E tudo que fazemos de contrariedade aí, que oprime terceiros, gera karma, que também é anotado na nossa contabilidade cósmica. E mais cedo ou mais tarde, ser-nos-á cobrado. Da mesma forma, o Dharma nos é pago quando precisamos ou até mesmo quando pedimos por intermédio de oração. Provavelmente você está vendo dois bezerros porque você está equilibrando o seu karma e o seu Dharma. O que que a cor branca destes bezerros traz como mensagem para você? Atue pelos preceitos aí elencados pelo Cordeiro, o Mestre Jesus Cristo. Pureza de espírito, caráter ilibado, moralidade e honestidade em tudo aquilo que você fizer. Porque daí você tem garantia de proteção e de prosperidade verdadeira aí. A gordura dos bezerros pode ser linkado a uma fase de fartura e satisfação, a um ciclo muito cheio de benesses para você e também suprimento de necessidades, tanto emocionais quanto materiais. A cor branca dos bezerros também pode ser linkado à pureza, à inocência, à renovação e também a crescimento. Então está se iniciando um novo ciclo aí, onde só depende de você ser assertiva. Vai pelo modo como você vai atuar ali. Se você atuar por frequências positivas, o caminho vai aí se tornando cada vez mais florido para você. Agora, se você se desviar daquilo que é positivo, é diferente, é por sua própria conta e risco. Por outra via, caso o sonhador tiver ali com um projeto, esse sonho está falando que haverá sim benefícios, haverá sim um melhoramento das finanças a partir da continuidade daquilo que o sonhador está fazendo, porque os bezerros também podem ser entendidos como estabilidade financeira, um projeto aí, algo que o sonhador está executando, algo que ele já está aí desenvolvendo, ou pode se tratar de um projeto ainda, mas é promissor. Alegre-se e agradeça de coração se você sonhou nesse sentido, porque abundância e prosperidade é o enunciado de um sonho para quem vê gado branco em sonho. Prezado internauta, eu quero que você alargue um belo sorriso no seu rosto, porque quando você vem para o meu canal, o seu pavilhão mental vai clareando mais e mais à medida que você se permite ser iluminado. Porque o escopo espiritual do meu trabalho aqui no YouTube prospecta o bem para todos, indistintamente o amor cristão. E não todo-poderoso só para um, ou só para mim, ou só para um grupo de pessoas. Tão somente por esse poder de empatia cristã divina, você sai sim do meu canal poderoso, preparado como um cavalo de corrida para vencer, pode ter certeza. Obrigado pelo seu like. Se inscreva no meu canal e ative o sininho para me seguir, porque quem me segue, segue o bem. E bote um sorriso largo no seu rosto, porque se você chegou no meu canal é porque vocês são os sonhadores mais amados da Via Láctea. Porque o meu trabalho eu faço sempre com muito, muito amor. Dois bezerros brancos representa ali que você está num equilíbrio perfeito. Com certeza você é uma pessoa que busca verdade, você busca coerência, você busca aquilo que representa o bem para todos no seu entorno. E isso é muito positivo, porque você está desfrutando de frequências positivas, frequências do bem. Prezado internauta,
Muita gratidão mesmo por assistir aos meus vídeos.